E aí galera, tô aqui pra mostrar minha shotgun da Brava, tô vendendo ela. Fiz joguei apenas 2 vezes com ela. Aqui ela vem a shot, né? E vem com um magazine, speed loading. Com speed loading. E a vareta de limpeza. Eu comprei a parte mais 6 magazines e o suporte do magazine. Serve para pôr na coronha da arma, então no braço, onde você quiser. E aqui tem travas funcionais, né? Local do magazine. Aí galera, tá vendendo as notas. Todos aqui. As notas estão aqui. As notas dos magazines reserva que eu comprei. A nota da arma. Isso aqui é a nota da transportadora. Todos guardados. Um manual. Eu esqueci de pôr dentro da caixa, mas tem um manual também, tá ali embaixo. E é isso aí galera. Eu vou estar fazendo alguns disparos para estar testando ela e mostrando para vocês que ela é boa. Uma arma ótima, gostei de jogar com ela. E só um momento. É isso aí galera. Um disparo dela faz o disparo de 3 bibis. E tá aí, ó. Tem um jornal grosso, né? Tá aí, é o que eu vou estar pedindo nela. Tá embaixo aí, nós vamos embaixo do vídeo.
E para contato, conversarei por e-mail. É isso aí, galera. Obrigadão e valeu.